Sonic, Dragon Ball, Black Clover, eu fiquei vagando. Tem a atualização do Sonic Move, que eu nunca trago. E aqui, mano, tem umas transformações, mano, que tava no meio desse. Tá aí, eu vou ensinar eles a pegarem transformações. Eu já peguei quanto. Mano, só tem duas que não vai estar com uma questão de tal lugar. Porque essa daqui tem 30 e pouco, assim, minutinhos. E eu gostei muito. E galera, olha isso aqui. Dancinha do like. Não se engana. Like. Não se engana, like. Mano, eu vou saber um negócio. O Deus, ela, no caso, já veio com você. E o que eu gostei? Que ele tem um poder, mas quando você aperta o poder de duas vezes, ele começa a voar. E é isso que eu gostei, mano. Tá um pouco feio. Retirando o mundo. Seu bebê Sonic, mas bora pro Super Sonic, é o que interessa. E olha, mano, só que eu vou mandar ali. Agora sim. Vou mandar um belo outro, mano. Mano, e pra que você que não sabe, agora que eu tô passando pra sobrevivir, mas o que importa é demais que eles foram ver, né, mano? É ter uma capa de sofrimento de tiro, entendeu, mano? Tá na graninha, aí depois eu vou seguir aqui na graninha, mas porque eu dei up na graninha, então eu não sei muito bem, é difícil. Aqui a gente tá vindo aqui, mano, no outro lado. Aqui, confia, mano, confia. Eu devo estar super, super estranho. Será que é isso, mano? Tudo muito estranho. Aí eu também não vou ser, mano. Não, não vou fazer mais nada, porque eu posso ficar com isso. Mas mesmo assim, mano, eu vou ficar com isso. Agora tá mostrando muito do jogador. Eu vou ter que colocar o bebê assim na frente, mano. Eu vou dar uma passadinha, mano. Eu vou dar uma passadinha, mano. Aqui, mano. Talvez se você acha. Eu não tô sentindo que eu tô aqui pra mudar. Eu tô voando, mano. Você pode ver se você não tiver se ficando. Mas gosta de ter, mano. Assiste então, mano. E os alteias, os que eu vou dar um personagem, que eu vou dar um. Ele pode estar aqui, mano, eu não sei se aparece pra que você ver. Bora ver aqui atrás. Deve estar aqui por aqui. Aqui, achou, show. Show aqui, mano, eu achei. Esse aqui tá aqui. Olha que eu vejo de longe. Tira a print aí, mano. Tá aqui, mano. Vamos pegar um estátua, eu estou assim, um negócio assim, tá escondido tanto. Então agora que eu já disse, e uma coisa que eu gostei muito, mano, que eu já disse, mano, que eu já disse, que quando a gente dá um, que quando a gente dá assim, ó, tem que não precisar, ó, aqui, ó. Que quando a gente usar o remataque, esse que eu gostei, mano. Tem mola agora, no jogo, a música tá me dando. E o Mel, galera, recomendo super pra você jogar. E no próximo sub vai ter atualização. Eu espero que eles traguem personagens mais bonitos, mano. Pra quem não sabe, Shadow vai estar confirmado no próximo filme. Se tiver filme, se tiver, galera, filme, o Shadow vai aparecer. E eu vou fazer o Matinelli e da Matinelli, mano. Aí tem um negócio que é porque tem cada personagem que tem uma animação, que não pode dançar. Eu já vou mostrar muito de Sonic, mano. Então aqui, ó, pra você ver o Sonic, galera. A casa ele pode dançar assim, mas o Sonic pode dançar de novo, mano. Mas Sonic não.
Isso, eu tô parada, né? Não dança, dança. Não dança. Você, mano, que ele desviou o seu eu tô na coisa aqui, mano, eu tô tentando voar. E tipo, acho que a gente fica passando a ficar dançando, porque senão a gente fica sem problema. Tá bom, não preciso pra vocês, tem que fazer o vídeo. Não, eu vou fazer um teste de verdade com meu amigo Alex. Eu queria comparar aqui, mano, já dei brigado aqui. E olha, dá pra ter que ligar de frente. Depois eu vou dar um tempinho. O Rami Ataque voando, mano. O Rami Ataque, ele vem. Mas eu queria que ele fosse. Mano, pensando como é que tem um tempo super shadow, mano. É, ele queria botar super shadow, que não vai ser esse esmeralda, tipo. Poderia ser como assim. Como assim? Porque não é jeito de botar um super shadow. Olha o que mano, nossa, tá tão pequeno de olho. Que este jogo é um passado por todos os jogos. Chegou a animação, muito da hora. Vamos passar, desce, vamos diferenciar. Cara! Não, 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 não
心情是最幸福的。Era pra ser bem curtinho, né? Espero que tenham gostado e falou, fui!